Oi Lu, eu sou a Márcia Moraes, eu sou maquiadora. Hoje eu vou ensinar uma maquiagem que tá super na moda, que é uma pele bem preparada, mas é um olho quase nada. Então o primeiro passo é limpar a pele com um tônico, para tirar todas as impurezas do rosto, deixar a pele bem limpinha. Eu tô limpando com um tônico e um algodão. O segundo passo é usar um primer para fixar a base. Agora eu vou passar uma base, que é o tom da minha pele, e com um pincel para base, eu vou depositar essa base no meu rosto. Agora eu vou escolher um corretivo uns dois tons abaixo da minha pele e vou passar nas olheiras. Eu sempre tiro com a mão mesmo, porque é melhor ensinar assim, porque nem todo mundo tem esponjinha, acessórios para ficar tirando demarcação, então é mais prático dessa forma. Agora eu vou usar um corretivo, os dois tons acima do meu tom de pele. O contorno tá super em alta. Lembrando que sempre tem que ficar dois dedos antes da boca. Não pode deixar encostar. Agora eu vou estar usando um pó só para selar essa base, bem pouco mesmo, um translúcido. Agora eu vou usar um pozinho bronzer para estar demarcando esse contorno, marcando ele mais certinho. E agora eu vou corrigir minhas sobrancelhas. Agora eu vou passar um primer na pálpebra móvel. Lembrando que se você tem um olho pequenininho, passar lápis preto na linha d'água deixa o olho menor ainda. Então é interessante estar passando um lápis nude e por fora, sim, tá passando um lápis preto. E o lápis preto deixa o olho mais dramático também. Gente, lembra que eu iluminei algumas partes do rosto e fiz com um pouquinho de contorno? Então a gente tem que estar iluminando agora essa parte que eu iluminei. A gente vai estar iluminando agora com um iluminadorzinho. Essa parte do nariz que eu afinei. Eu vou iluminar o nariz. Agora eu vou passar um pouquinho de blush nas maçãs. Espero que todos tenham gostado. Um beijo, Lu, e até a próxima.